E aí, galera, hoje eu vou te mostrar os transformes, né? Os transformes que vem com o rádio e a corrente. Então, vamos deixar os dois aqui. O transformes é assim. Primeiro, transformes. Agora, o segundo transformes. Segundo transformes foi colocado. Agora o som é e a corrente. O som vai ficar aqui. Som aqui. A corrente aqui. Assim, dois. Então, se você gostou, inscreva-se aí embaixo e mande o seu vídeo. Inscreva-se.